O irlandês Edmund Burke, pai do conservadorismo, defendia que reformas fossem feitas o mais cedo possível, aproveitando o clima de paz que as crises destroem. Em 1780, quando o governo britânico tinha um déficit anual de 15 milhões de libras, Burke afirmou em seu discurso sobre a reforma econômica: reformas antecipadas são arranjos amigáveis com o amigo no poder. Reformas tardias são termos impostos ao inimigo conquistado. Reformas antecipadas são feitas com sangue frio. Reformas tardias são feitas em estado de irritação. Nesse estado de coisas, as pessoas não veem no governo nada respeitável, veem o abuso e não verão nada mais. Recaem no temperamento do populacho furioso, insultado pela desordem de uma casa de má reputação. Escolhem o caminho mais curto, minoram o transtorno, derrubam a casa. Fecho aspas. Quase 240 anos depois, o governo de Jair Bolsonaro, patriarca de uma família autoproclamada conservadora, tinha três reformas a enviar ao Congresso brasileiro: da previdência, tributária e administrativa. A da previdência não conta como reforma antecipada por Bolsonaro, porque ela já estava pautada nos governos anteriores e só não foi adiante sob Michel Temer em razão da delação de Joesley Batista. Da tributária e da administrativa, Bolsonaro sentou em cima durante um ano e meio de governo, até que Paulo Guedes esboçou apenas a primeira parte de uma delas, incluindo a volta disfarçada da CPMF, um imposto a ser aplicado dessa vez sobre transações financeiras digitais, o que em plena pandemia causou uma irritação geral. A única reforma realmente antecipada por Bolsonaro foi no combate à corrupção, cujo problema para o establishment do qual ele faz parte era estar funcionando bem demais. Bolsonaro em arranjo amigável com o Bloco Parlamentar. De investigados, réus e condenados, conhecido como Centrão, transferiu o COAF da pasta do ex-juiz Sérgio Moro para o Banco Central. Depois sancionou a criação da figura do juiz de garantias, as restrições às prisões preventivas e as delações premiadas, mandou apagar em sua conta de Twitter uma defesa da prisão em segunda instância, fez campanha contra a CPI da Lava Toga, que investigaria Dias Toffoli, o presidente do STF, que mantinha suspensa a investigação de seu filho Flávio em um desdobramento da Operação Lava Jato. Tentou, mas não conseguiu, trocar o chefe da Polícia Federal no Rio de Janeiro quando um dos inquéritos sobre Flávio avançou. Escolheu nas semanas seguintes como procurador-geral da República um detrator da Lava Jato. Interferiu na PF para blindar a família e os amigos e atacou Sérgio Moro por ter deixado o governo expondo exatamente o que o presidente estava e continua fazendo. Augusto Aras, o despachante de Bolsonaro na PGR, confessou abertamente na TV PT, sim, a TV do partido de Lula, o plano bolso petista. Aras disse que é hora de corrigirmos rumos para que o lavajatismo não perdure e de recuperar o antigo enfrentamento à corrupção, aquele mesmo que deixava todos os corruptos poderosos soltos e que abriu caminho na Petrobras para o maior esquema de corrupção da história. A articulação contra a Lava Jato. Ou seja, a Frente Ampla pela Impunidade conta com o um apoio aberto ou dissimulado, entre outros, da família Bolsonaro, de membros do STF, como a dupla tucano-petista Gilmar Mendes e Dias Toffoli, da OAB, presidida pelo ex-candidato a vereador do Rio pelo PT, Felipe Santa Cruz, do presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maio, Botafogo, da Odebrecht, do presidente do Senado, Davi Alcolumbre, além do centrão, e claro, dos tucanos enrolados com a Justiça. Aras é apenas o porta-voz aloprado do establishment conservado por Bolsonaro, onde prevalece o temor da cadeia e da eventual candidatura presidencial de Sérgio Moro, agora ameaçada pela tentativa do Congresso, turbinada por Toffoli, de impor a ex-magistrados uma quarentena de oito anos, a mesma de candidatos fichas sujas como Lula. Que no dia seguinte às declarações diárias, Bolsonaro estivesse gargalhando no Nordeste em campanha eleitoral anacrônica e, como direi, pandêmica com seu camarada Ciro Nogueira, réu no quadrilhão do PP, só confirma que o populismo bolsonarista busca compensar o desgaste do presidente estelionatário eleitoral com o populacho furioso de outras faixas, insultado pela sabotagem do combate à corrupção. A reforma antecipada por Bolsonaro na Lava Jato. Tem no pagador de impostos que não está moralmente anestesiado o efeito descrito por Edmund Burke da reforma tardia. Nesse estado de coisas, ele não vê no governo nada respeitável, vê o abuso e nada mais.